E aqui, continuando, vamos lá. Agora, as suas funções, Marcelo, desde que você chegou lá, como é que foi sua trajetória até você sair daquela região da Amazônia, voltando para outro local que você foi? Como é que foi essa trajetória? Bom, é o seguinte. Eu cheguei em Boa Vista, 88, como disse. Chegamos, né? E dali, nos reconduziram para o quarto pelotão. Na época não era nem quarto pelotão ainda, era um destacamento de Surucucu, porque ainda não estava pronto o pelotão ainda. Então ficamos por lá, por um ano, na reconstrução do pelotão, na construção do pelotão, que ficou muito bom. Nem pista tinha, ainda era de chão batido, para a pousada do Búfalo. E de lá, esse ano foi uma experiência excelente. Depois retornei a Boa Vista. Esse pelotão de Surucucu, ele é o quê? Um pelotão de selva ou é de lavrada? Que existe lá também isso, sim, né? É um pelotão de selva. E uma hora de voo. Não tem estrada, não tem rio que chegue. Só se chega voando. Então é uma hora de Boa Vista para lá. Então esse foi seu primeiro impacto. Você chegou, já pegaram você e falaram, você vai para tal pelotão. E já te direcionaram para esse pelotão. Então você foi pioneiro nesse pelotão. Praticamente sim. Antes da minha turma que estava lá, só uma outra turma que iniciou a construção do PEF esteve presente. Eu sou a segunda turma que não era pelotão. Como eu disse, era um destacamento. Muito bom, Marcelo. Isso aí é fato importantíssimo, porque então nós estamos aqui com militares que foram pioneiros na construção, na reestrutura desse quarto pelotão especial de fronteira, né, que é um pelotão de selva que só vai por meio de aeronaves, que eram os búfalos, às vezes bandeirantes, às vezes os caras, ou alguma aeronave de pequeno porte que fazia apoio naquelas regiões, apoios indígenas, né, com a antiga FUNAI, FUNASA, MEVA, aquelas ONGs de saúde que existiam naquelas regiões. E qual era a finalidade desse pelotão? Você fazia o que lá no período que você ficou? Qual era o trabalho que você fazia lá? É a patrulha das fronteiras, né? Tem detalhes que só o comando sabe, que o que tinha, estava havendo evasão das nossas riquezas, né? Ali naquela região de Surucucu, por ter ouro, tem muito ouro na região, então estava tendo evasão dali por outros países, né? Algumas ONGs, e então fomos para lá para fazer. Projeto Calha Norte, sim, é o nome do projeto que foi feito isso aí, implantado. É o chamado PCN, Projeto Calha Norte, que simplesmente seria a urbanização, a estrutura de pessoal fronteiriço para poder fazer a segurança do lado brasileiro e impedir que pessoas de outros países fizessem essa ligação por dentro do país. Então, o Projeto Calha Norte era integrar, povoar as regiões do extremo norte do Brasil e principalmente regiões de fronteira. Como ali é uma região de selva, que são regiões com etnias indígenas, então o que que acontecia? Ficava um pelotão de militares ali, que estava sendo estruturado na época que ele chegou, foi pioneiro, e manter a segurança, a integração com a vida, o combate ao trabalho. Após esse pelotão, qual foi o outro local que você foi designado? Como é que foi essa trajetória? Foi para onde? Bom, aí dali de Surucucu, voltei à sede e fiquei por ali e fui ser essa questão de padrinho de pelotão. Que padrinho é aquela questão que é tudo que as pessoas, os militares, junto com suas esposas, que ficam nos pelotões destacados, tanto de selva quanto de lavrado, precisam, o padrinho tem que adquirir, comprar e enviar para aquelas famílias. Nesse tempo aí, o batalhão já era esse batalhão grande que tinha em Boa Vista, chamado 7 Aviso, e tinha outro nome, outra denominação na época? Não, na época era CFR Bis. Não. Segundo BEF. Segundo BEF. Segundo Batalhão Especial de Fronteira. Aí, em 92, foi passado para 7º BIS. 7º BIS. E você falando que foi para o pelotão, existe uma companhia que é chamada CEF, né? Que chamava DEF, era CEF, passou a ser DEF, que era Companhia de Elementos de Fronteira, né? Isso. E depois passou a ser Divisão. Divisão de Elementos de Fronteira. Nós, assim, eu, Marcelo, ele muito antes do que eu, pegamos todas essas estruturação, né, que foi feita, que era um nome, passou para outro, foram se adaptando até chegar a uma formação ideal para ser até o dia de hoje, que talvez nós não sabemos se é o mesmo nome ou mudou o nome. E eu lembro quando eu cheguei lá, eu fui para uma companhia chamada Companhia Cruzeiro de Selva. Você chegou a conhecer essa companhia? Conheci a primeira Companhia Cruzeiro de Selva, conheci sim, mas não participei dela, eu fui direto para a CEF, né, e depois se transformou em DEF. E já foi diferente da minha situação, eu fui para a primeira companhia, cumpri diversas missões ali, né, na sede, na cidade,
E depois fui para essa SERP, que ainda tinha SERP, e depois passei para a CETADEF, aí eu comecei a voar os PEP. Nesse retorno para a sede, que você falou que foi para o segundo BEP, né? Aí você passou a ser o padrinho do pelotão. Que nós entendemos um padrinho, né? Assim, alguém tem um afilhado, né, que batiza e tal. Na situação das Forças Armadas, Exército Brasileiro, Fronteira, quem é esse padrinho? Qual é a função dele? A finalidade dele é o que ele faz? Qual a responsabilidade? Isso, é como eu falei, a gente tomava, o padrinho tomava conta não só do pelotão, mas também de todos os seus componentes. Então, muitas das vezes a gente ficava inclusive com um cartão de banco de alguma das famílias, de alguns militares, para fazer as compras que eles precisavam, as compras particulares, e a questão do pelotão em mandar todo o suprimento que eles estavam precisando no momento. Tinha que deixar o tempo todo abastecido o pelotão, porque caso a aeronave não viesse, ou por motivo de chuva, ou alguma outra coisa qualquer, não fosse, ele teria um mantimento para 3 ou 4 meses. E aquele desembarque que chegava nas aeronaves, assim, chegou um militar transferido, trouxe alguns móveis, trouxe família, você tinha essa responsabilidade também de fazer isso aí, coordenar e fazer esse desembarque, poder esses aviões levar essas pessoas? Sim, tinha a responsabilidade, sim, e também essa parte do companheirismo a gente fazia também para mostrar e para ajudar o companheiro que estiver chegando na Amazônia. E qual é essa burocracia que era feita? O que você fazia nessa parte de embarcar uma pessoa? Chegava eu lá, ia passar no curso. Como é que eu ia embarcar com minha família na nave dessa? Isso, aí tinha um manifesto de voo que a gente fazia um manifesto de carga, né, e colocava o pessoal para embarcar, devido à sua prioridade. A gente via a prioridade de cada um e já colocava lá. Principalmente se tratando de família, a gente fazia um esforço bem grande para se colocar. O material pode ir depois, mas a família a gente não queria que se separasse. Marcelo, no meu tempo aconteceu, e eu sei na sua época, acontecia até com mais frequência. O aeronave estava chegando a meia hora do pelotão e o tempo fechava, eu dava uma pane e a aeronave fazia o seguinte, só fazia o contato terra-avião, que a gente era responsável por isso, passava as coordenadas do tempo, aí falava, não, o tempo está fechado a meia hora aqui do pelotão, vou ter que voltar, e voltava com a carga, com o pessoal da sede, e tinha que desembarcar essa aeronave, o material, porque ela não podia ficar em solo, dormir com peso, né, dentro da aeronave, e tinha que fazer outro trabalho, desembarcar e saber se no mesmo dia abria o tempo novamente ou um outro dia. E acontecia isso com você? Qual era esse transtorno causado para você como o responsável por isso aí? Sempre acontecia. As condições climáticas de Boa Vista na época da chuva é adversa, e nós já fizemos isso por várias vezes. Já sobrevoou sobre o Urucucu por 4 vezes, 4 voltas, e não abriu o tempo, teve que retornar à Boa Vista, descarregar todo o material na faixa de 4 mil quilos, descarregava e já deixava pronto para carregar no dia seguinte pela manhã bem cedo para retornar ao pelotão e para ele poder aterrissar. Por que isso? O pelotão já estava precisando do material. Então, todo dia a gente tentava 2, 3, 4 dias até que conseguisse levar esse material para o pelotão. Aquela situação dos geradores, que os pelotões eles não tinham energia própria, assim, vindo da cidade, tinha que ser algo individual, que era um gerador individual do pelotão, do exército, que tinha que usar combustível. E como era essa questão de mandar combustível, Marcelo, aeronaves? Explica isso aí. Isso, a questão do combustível já era um pouco mais complicado, tendo em vista que não se pode carregar o combustível junto com o pessoal, né? Então, a pernada que a gente chama, perna que o avião vai de Boa Vista para o pelotão, tinha que ser somente o combustível. Então era bem dificultoso, era um trabalho muito árduo, bem pesado inclusive, mas a gente conseguia junto com o pessoal da Fábia, cara, eles nos ajudavam muito também isso aí. E outra situação, lá em cima as casas, os PNR tinha um fogão, uma botija de gás. E como era levada essa botija com gás de cozinha, Marcelo? Isso aqui que é o negócio. Bom, essa parte nunca se foi permitido que conduzisse botijão de gás em aeronave, tendo em vista a pressão poderia dar algum problema na válvula poderia explodir. Então, mas mesmo assim, devido, como eu disse, as famílias que estavam lá, muitas vezes as pessoas não conseguiam ligar o fogão a lenha, né? Então, o que a gente fez? Tinha que mandar. Existia uma situação, Marcelo, que às vezes tinha muitas botijas de gás para ir,
E às vezes as empresas que trabalham, tipo a ZONG, né, tipo, vamos dizer, a MEVA, né, aquela empresa que era da Missão Evangélica da Amazônia, né, chamada a URIRI, empresa de saúde, que fazia tipo uma troca, né, de peso, tipo. Eles tinham essa aeronave deles, que era da Meta Táxi Aéreo, né? E também tinha até o piloto Amarildo, finado Amarildo, né, que fazia esse transporte aí, que levava esses materiais para eles. E às vezes eles tinham uma carga que podia ser levada por nós e fazer uma troca, não era esse autorizado realmente pelo comandante, podia fazer. O que era feito realmente com a botija? Exatamente. Aí sim, a gente colocava essas botijas de gás nos aviões, nos papatampos, né? Aquelas monomotor ou até mesmo bimotor da FUNAI. E eles por ter madeiras de 5, 6 metros e não caberia naquela. Então a gente fazia esse transporte. Eles levavam um material pequeno e nós levávamos esse material grande para eles, lá para Surucucu, no caso. Não só Surucucu, outros pelotões também, a mesma coisa. Principalmente esse material explosivo que não podia na aeronave, né, militar da FAB, né, o Búfalo 6, a divisarada 68 e 69, famosos aradas que davam muito susto, nós dando pane no ar e não chegando no pelotão, não saía nem de Manaus, né, mas cumpria a missão com ardor e com muita determinação, mas às vezes acontecia isso aí. Então existia esse desenrolar de carga, de trocar com aeronave particular.